Desculpe, a gente vai fazer a parte 2 porque a produção, ele desligou e apertou o negócio de ligar. Então a gente só agora vai gravar só mostrando como ficou, viu? Viu? Então bora lá! Pronto, gente, o bolinho de chuva tá pronto. Aqui agora eu vou pegar um. Gente, agora eu vou provar. Tá uma delícia, gente. Tá uma delícia, gente. Faz um banho de chuva desse. Tá uma delícia. Ó, por dentro. Gente, coloque alguma cobertura que fica uma delícia. Sem cobertura, acho que não fica bom, não. Mas fica bom, né?